Novidade aí, pessoal. Atualize agora o seu Paint. Sim, chegou aqui para o Windows 11 o Paint, né, que é o Paint, o famoso Paint, com inteligência artificial. Eu nem abri ele ainda, porque eu quero testar junto com vocês. Então, vamos lá para o vídeo. Estamos aqui no Windows 11, né? Primeiramente, vou mostrar aqui para vocês, apertando o Windows R, vamos escrever aqui Winver. E olha só, estou na 22H2. Show de bola, vamos apertar no botão OK, e eu recebi uma atualização agora do Paint, né? No Paint, ok? Vamos aqui no menu iniciar, você vem aqui no Microsoft Store, você aperta aqui em biblioteca e verifica aqui, ó, se você recebeu alguma atualização do Paint, né? Se você recebeu, faça agora, olha só que bacana. Vamos fechar aqui, vamos aqui em pesquisar, vamos escrever aqui Paint, agora vamos clicar aqui no Paint. Como vocês já podem ver aqui, ó, chegou a opção de camadas, eu pensei que não ia chegar agora, mas chegou também. E aqui do ladinho chegou essa ferramenta nova aqui, ó, remover tela de fundo. Olha só que bacana. Cara, já quero testar isso aqui, ó. Vamos aqui importar uma imagem, arquivo, vamos abrir. Vamos aqui escolher uma imagem, essa aqui mesmo, vamos abrir ela. Ok, ficou um pouco grande, né? Aqui embaixo no preview você pode vir aqui e diminuir, né? Show de bola. Então, vamos clicar aqui e ver a mágica. Tchan, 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 tchan. Já? Caraca, mano, que rápido. Ô, louco. Aí sim, caso você queira voltar ao normal como estava antes, com certeza a tecla Ctrl Z, né? Que é para desfazer. Voltou. Olha só que bacana. Apertando aqui novamente, vamos clicar. E olha só esta rapidez. Cara, muito da hora, né? Aldorize, como faço para salvar essa imagem aqui sem o fundo? Então vamos lá. Você com certeza vai clicar aqui em arquivo, salvar como, e vamos salvar no formato PNG. Só neste formato aqui, ó, vai ficar sem o fundo quando você for salvar, né? Vamos clicar aqui. Vamos salvar aqui na área de trabalho mesmo. Show! E vamos ver como ficou. Galera, ficou top, hein? Claro, tem algumas falhas aqui, ó. Aqui cortou um pouco o braço, né? E não está muito bem arredondado os cortes, ok? Com certeza é uma versão de teste ainda, mas cortou muito bem para ser uma versão de teste, né, galera? Que da hora! Podemos vir aqui fechar, vamos voltar aqui no Paint, e aqui tem a questão de camadas, né? Vamos clicar aqui, ó, e olha só que bacana! Aqui você pode criar várias camadas, estilo do Photoshop, né? Vamos clicar aqui no maisinho e você vai criando as camadas, tá? Apertando a tecla Delete no teclado não vai funcionar, ok? Mas para você excluir alguma camada, você clica com o botão direito do mouse e excluir camada. Então você consegue mover para cima ou para baixo, mesclar para baixo, né? Camada duplicada ou ocultar camada, ok? Vamos aqui excluir e vamos adicionar aqui uma foto nesta camada. Vamos aqui em arquivo, você aperta aqui, ó, importar para a tela, de um arquivo, você escolhe aí uma foto, né? Deixa eu achar uma imagem aqui, ó, vamos pegar essa imagem aqui e abrir. Olha só, foi para essa camada de cima, né? Ok? Então aqui, apertando aqui na seleção, você aperta aqui, ó, selecionar tudo e você consegue ajustar a sua camada. Muito legal, né? Caso você queira jogar ela para trás, você vem aqui e arrasta a primeira camada aqui para cima. Muito legal, né? Vice-versa. Caso você queira esconder uma camada, você pode esconder aqui também. Muito legal, né? Aldorize, consigo remover o fundo desta camada também? Sim. Seleciona aqui a camada, clica aqui, ó, em remover o fundo. E era para ter removido tudo, né? Deu uma falhinha aqui, ó. Ok? Vamos clicar novamente. Deixa eu tirar essa camada aqui, ó. Escondemos ela e vamos remover novamente. Não removeu tudo não, galera. Vamos fazer um teste aqui, ó. Vamos apagar essa parte aqui. Ok, dei uma apagada aqui. Vamos utilizar a inteligência artificial novamente. Realmente não está removendo esse fundo aqui, ó. Meio que bugado, né? Tem que aguardar eles corrigirem essas coisinhas. Mas, mesmo assim, galera, isso aqui vai ajudar um monte. Então, foram essas aqui as novidades. Caso você queira deixar o Paint no tema escuro também, né, que é uma novidade nova, você clica aqui nas configurações e muda aqui para o tema escuro, né? Ó, tem claro e escuro, ok? Então, espero ter ajudado, não sair do canal que tem outros vídeos aí que você tem que assistir. Valeu, falou!